この道に勝利。水の内に準備。やります。 もちろん。戦うのだ。切り伏せてみせると。いいですね。任せて。いいね。カーッ。成功。解放。これお任せ。いいですね。この明かりは私の希望。地を照らす命の証。見るがいい。エクスプリオリスライム。ハイマッツ行くぞ。ハイマッツ。まだ未熟だな。Como assim você não se inscreveu? Nem deu like? O que você está esperando? Vá logo e se inscreva! Agradecimento especial aos membros. Muito obrigado pela ajuda de todos. Em especial, Fez Café, Aleph Jesus e Meth. Quem me ajudar a trazer mais conteúdo como esse, vire membro e apoie o canal.